Dedal, de mal, drapeado, debrum, debruado, dever, desfazer. A caixinha de costura, a mesa comprida, sala imensa. Cabecinhas baixas, olhos fixos nas agulhas que mergulhavam rápidas. Tecido claro, claro como a tarde modorrenta, se arrastando. Vê-las ali, trabalhos manuais executando, era encher de graça e placidez um mundo de meninas laboriosas, aprendizes, um mundo comportado. É claro que de repente um pé saía do sapato e escorregava para debaixo da mesa. É claro também que gotas de suor brilhavam naquelas frontes tão claras. Mas entre linhas azuis e verdes, outras matizadas, os ouvidos abriam-se para o ruído das ruas. E passavam vendedores de cascalho. E passavam vendedores de pipoca. E havia ainda, quando em vez, bruscas freadas dos automóveis. Mas protegidas do mundo, abrigadas na imensa sala, as meninas costuravam. A professora era paciente, mas exigente e cuidadosa. E as meninas, educadas, caprichosas, perfumadas. Aula de costura. Caixinha arrumada, às 4 em ponto, elas iam chegando e se acomodando nas cadeiras. Difícil era fugir à tentação das janelas abertas, mas muito altas. Penoso era olhar a um canto, o piano sempre fechado, negro, lustroso. Doloroso era ficar tão longe do quintal que se adivinhava lá para o fim do corredor comprido. Tábuas corridas enceradas, passadeira colorida, de tão poucos passantes. Todas banhadas, cheirando a lavanda francesa, uma de tranças, outra de franja, laço de fita, broche dourado. A de cabelos encaracolados trazia brinquinhos nas orelhas pequenas, delicadas. E arrastava a cadeira e pedia desculpas. Mas repetia o gesto todos os dias de aula. Era dela, feito por ela. O outro vinha do quintal, vinha de mais longe. Vinha triste chegando e enfeitava a tarde calorenta. Era o galo que cantava no quintal, apenas adivinhando, longe e mole e rouco ruído para compor com o outro o arrastar da cadeira.
sempre acompanhado pelos olhares meio reprovadores das outras costureirinhas. Não pediam para ir ao banheiro as meninas? Não sentiam sede? Sim e não. Em meio à aula, às 4h45, entrava na sala tangida por um estranho relógio a empregada de avental branco e na bandeja redonda 5 copos d'água. Nesse momento, descansava-se a costura ao lado e pelo ar sentia-se a permissão para ir ao banheiro se precisassem. Ia sempre a menina de cabelos encaracolados, ovelha meio desgarrada, que procurava antes o sapato debaixo da mesa. Era dela o pezinho vestido com meia branca rendada. Adivinharam? Às 5h30, arrumavam as caixinhas, beijavam a professora e partiam. Recomendações à mamãe. E a porta, comprida e pesada, interceptava o fim da tarde. Feliz a professora, felizes as mães de filhas tão gentis. Poderia a professora dizer que menina tem parte com o diabo? E a professora sonhava. Sonhava e as transformava em futuras jovens senhoras, mãos de fada, orgulho dos maridos, da família. E telefonavam as mães ao fim de cada quinzena. Mães e professora que falavam de um mundo arrumado, costurado, cerzido, consertado. Contam que foi numa tarde de janeiro e que a aula decorria já pela metade na hora dos copos d'água, quando desabou a chuva. A professora apressou-se em fechar as janelas e acender as lâmpadas do lustre pesado pendente no centro da sala. O dia virou noite, ou melhor, a tarde virou noite de repente. Contam também que a menina do cabelo encaracolado perdeu-se esquecida, agulha presa entre os dedos, olhos fixos no lustre resplandecente. A professora ergueu os olhos por cima dos óculos, mas a menina já estava de pé, braços abertos num longo espreguiçamento, e ligeira, atirou caixas e agulhas e linhas e dedal para cima, para o alto, bem para o alto, esparramando pela sala dezenas de alfinetes e pedacinhos de renda que se foram alojar num voo doido por cima das meninas costureiras. Na mão esquerda, a tesourinha ameaçadora que ela fincou sobre a mesa e virou as costas, rindo das caras assustadas das outras meninas. Merda! Que ela disse ainda antes de mergulhar na chuva grossa que banhava ruas e calçadas. Contam que as outras meninas acudiram a professora com água e açúcar e que a aula acabou por ali mesmo.
e que logo depois tocou o telefone e que a conversa não foi escutada por ninguém. Só o gato enrolava-se nas pernas da professora. Contam, por fim, que a menina, filha de um professor de filosofia, passa as tardes devorando livros de aventuras, contos de fada, lendas e mitos, sonhando com terras distantes. E que, já ia me esquecendo, anda apaixonada por um tal de Robson Crusoe. Debaixo das estrelas vou sonhar. O céu da noite é meu cobertor. Acendo a lua interior. Escuto o coração. Enxergo a linda escuridão. Se toda água corre para o mar e toda espera um dia tem fim, meu desejo é vida em mim e poder transformar a cadente. Faço meu pedido e vou. Já não tenho medo de vida, segredos. Aprendiz de todo amor. Eu sou.